É isso aí, galerinha. Deixa o seu like aí, hein? Fazer o que ela fez aí leva tempo. Leva tempo a fazer o que ela. Essa dá outra. Praticamente o terreno em cima tá limpo. Já tá limpo, né? A outra é mais pra detalhe. Libera a estrada, no caso? É. Não, é joelho. Tá, é, joelho tá doendo, mas melhorou bem, tô conseguindo, ó, meu cão. Quando tá arrastando a perna, você tá conseguindo andar até bem. Graças a Deus. Ontem eu deitei cedo, igual você. Ah, liga em um minuto e se libera aqui, você. Se você quiser, tá até mais uma rompida no barranco. 7:30, pra você ter ideia. Eu já tá deitado igual você, eu fui deitar cedo ontem. Não, vou deitar, chega. Ah, Dani, tem um filho minha. Aqui o ponto tá caindo lá. Aqui, esse ponto tem que estar caindo ali. Thank you.
Tu é doido. Tá fazendo uma casinha beleza no fundo aí, um banheiro. Tá fazendo um banheiro, um quarto, uma área aqui, ó. Tem uma tia minha de fora. Por que tem é isso aí, agora que é difícil pra ele. Esse detalhe que é cruel, ele é uma maquininha pequenininha que cada um tem sua área. O negócio dele é pra romper coisa, igual aí, ó. O acabamento já dá cor nele. Solta o rabinho. Mas na montanha, velho. É louco, velho. Ali! Olha o que ele tá fazendo ali.